Time verde, time vermelho. Posse de bola com o time verde. Grava aí, pô. Eu tenho que. Mas enquanto for, eu vou. Tá no meu time, né? É, tudo na frente. Não, pô. Tudo no trem. Gol do verde. Bola meio de campo. Vermelho e verde. Em 1 minuto e 18 segundos. Vou tentar fazer mais 1 minuto e 18 segundos. Acabou o jogo.